na Veteira, uma freguesia pertencente ao concelho da Horta, aliás, o único concelho da ilha, perto da cidade da Horta, a caminho do aeroporto. E estamos aqui à conversa com o senhor Alfredo dos Santos, um senhor que já está aposentado e que dedica a sua vida, ou uma boa parte da sua vida, para a comunidade, mais concretamente para os idosos da sua freguesia. Mas viemos cá porque o senhor tem uma coleção fantástica de alguns objetos, e que alguns deles com certeza que já têm alguma idade e uma história muito bonita. Mas vamos começar lá atrás, onde é que o senhor nasceu e como é que foi a sua infância? Se era muito diferente de agora. Eu nasci em 1945, ali na Rua da Portela, depois fui para as Corelas, ali perto daquelas casas que o senhor passou a voltar acima, e depois casei, com 24 anos, estive na tropa, e depois é que ali na outra casa que estava é que principiou a guardar canetas e uns vinham ver e vinham-me trazer e as coisas eram uma coisa. Até tem algumas coisas que vieram do Canadá, outros vieram da Terceira, canetas e tudo, amigos que me deram. E todos os que vêm aqui uma vez, vêm à segunda já trazem mais canetas. Quando o senhor era criança, que o senhor falou ir à escola, como é que era a escola nessa altura? Ah, na escola lá naquele tempo era, às vezes faltava-se modo de ir para a terra tratar do ar e isso tudo. Era isso que eu lhe ia perguntar. Os seus pais eram agricultores, não é? Era, sim, senhor. E na escola havia muitas, já na altura havia assim muitas crianças, a população era maior ou era inferior à que é atualmente? Tinha mais, até tinha mais que agora. Tinha. Sim. O senhor, dado o ano em que nasceu, eu costumo perguntar isso às pessoas, porque hoje em dia muitas pessoas não têm noção do que era viver naquela altura devido ao regime que se Oh, vivia. O senhor fala-me como é que era viver naquele regime e o que é que acontecia por aqui? O que é que se podia dizer, o que é que não se podia dizer e todas essas há muita coisa que a gente fala agora, ri e brinca, até a gente às vezes para passar num império ou numa coisa tocar, acontecer a tocar com o ombro numa mulher, era logo pancadaria. E não se podia falar de política, nem podia Nada, falar de nada. nada, nada. Nessa infância que o senhor teve, o senhor ia à escola, às vezes faltava para ajudar o seu pai. O senhor tirou a quarta classe. Cinco irmãos foi o único que tirei a quarta classe. Ah, muitíssimo bem. E depois, para irmos assim, ficarmos a conhecer um pouquinho melhor o seu Alfredo, o senhor acabou a escola e Fui para começou a trabalhar com o seu pai, foi? na lavoura. Na lavoura. E depois, o senhor acabou por ter trabalho Por próprio. da tropa, acabei por trabalhar por fora e depois casei-me, fui trabalhar de tratorista. Sou Gui Alves, depois fui para o Grêmio da Lavoura e do Grêmio da Lavoura fui para o Desenvolvimento Agrário. Fui transferido para o Desenvolvimento Agrário. Trabalhei 33 anos, dia a dia, trator. Isso, diga-me uma coisa, não lhe dei cabo das costas. Quer dizer, eu queixei-me das costas, mas não era. Afinal, não era das costas, era, tinha que ser operado à próstata. Ah, e as dores já vinham daí. A derivada à próstata é que vinha as dores para as Ah, costas. muitíssimo bem. E nesse período todo que o senhor trabalhou, houve um desenvolvimento da nossa civilização, os tempos mudaram, o regime político mudou. O senhor nota muita diferença entre aquele passado quando o senhor era mais novo e agora o. É, sim, senhor, muito diferente. Para melhor ou para pior? Para melhor. Para melhor, não é? É muito, os rapazes refiram hoje que é para pior, eu fico a dizer muito diferente, muito melhor. E até faço uma coisa que muita gente não quer fazer, é fazer rematações aí para os impérios. Peguei na brincadeira com a bezerra e acabou o sério. Já são quase 40 anos que eu arremato. Ah, muitíssimo bem. E o senhor falou aí numa parte importante que lá ainda hoje existe, mas talvez não com tanta força.
mas a devoção ao Espírito Santo foi e ainda continua a ser muito, muito vincada. Em alguns lugares, outros já está ficando um bocadinho fraca, esta gente nova não quer balanço com a vida. Mas aqui na sua zona ainda existe. Existe, sim, senhor. Ainda é frequente existir aqui assim no Faial e mais concretamente na prefeitura onde o senhor mora, aquelas promessas que se faziam ao Espírito Santo. É, sim, senhor. Mais o senhor, assim, daquilo que conhece, quais são as promessas que as pessoas fazem mais? O senhor tem ideia? Promessas de levar a coroa à igreja e dar sopas às pessoas. Ah, também fazem isso cá. Explique-nos um pouquinho como é que acontece isso das sopas. Portanto, Até agora, por sinal, a maior parte dos impérios da feiteira também já dão sopas aos irmãos e tudo. Por exemplo, o coração tem uma vaca já de idade, doa para fazer as sopas, outros dão, é que uma vez dá um, uma vez dá outro. É numa sexta-feira, não é? Ou é na quinta aqui? Às vezes é mais cedo e fica lá mais no matador depois. Ah, muito bem. No dia do, eu vou pôr cá em cima. Como é que isso funciona? O senhor explica a partir do momento que ela pronto, é abatida lá no matador e vem para cima num dia, e como é que vocês fazem isso? O que é que acontece? A pessoa vai parti-la, às vezes mesmo o cozinheiro é que a parte, ou às vezes os do matador é que a parte mesmo. Logo não levam dinheiro, vou para pagar, sabe de casa. E depois como é? Aquilo é cozida, a carne é cozida, fazem sopas, não é? Fazem sopas, fazem carne assada, muito bem. Arroz doce, massa e tudo. E depois, as pessoas, isso é oferecido às pessoas ou as pessoas têm que contribuir com dinheiro? Por exemplo, se não for irmão e não for convidado, quiser comer sopas, tem que pagar. Ah, muito bem. E esse dinheiro reverte para o império, para manter. Para ajuda a pagar a música e tudo. Exatamente. E depois, no dia da festa, o que é que acontece? A Filarmónica vai às vezes, até agora, a maior parte das vezes, a missa é dita mesmo no Império. Ah, muito bem. Tem a música e... E é foliões. E as sopas, que é no dia. É, e tem foliões também. Ah, também tem foliões. Aqui na feiteira tem foliões, na feiteira e no capelo, e nos sedos. Sim, sim. Nós vamos ver e estamos vendo imagens, como eu dizia no início, de uma coleção lindíssima que o senhor tem aqui assim numa das partes da sua casa, que tem muitas peças. O senhor tem ideia de quantas peças tem ali na sua coleção? Canetas, se não estou enganado, deve ter 1472. E mais? Escores, a andar para cima dos 800, feito em porta-chaves, e porta-chaves passa de 1200. É muita coisa. O senhor tem ideia, não deve ser fácil, mas pronto, quando é que começou? Em que ano? Mais ou menos, há quantos anos? Já venho nisto, ainda quer dizer, mas já estou aqui em cima há 11 anos, já há mais de 20 um pedaço de grão. E como é que começou? Como é que o senhor teve ideia? Foi principiou nessa coisa da feira, em São Lourenço, quando havia a feira, ajudava um monte de canetas e porta-chaves, os trabalhadores lá dentro e outras pessoas, e fui juntando e depois acabei por ir outros e mudando. E assim vai crescendo a coleção, não é? Só de uma vez da terceira trouxe 40 e tal escolhas feitas em porta-chaves. Não trouxe mais porque tinha repetidos. E um filho de uma prima minha, veio do Canadá, também trouxe 40 e tal. E um homenzinho da terceira também já mandou no envelope um monte de canetas, isso tudo. O senhor tem filhos? Tem um casal. Muito bem. E eles apreciam a sua coleção? Eles, um trabalha no hospital, agora estão os dois, mas o rapaz trabalhar no hospital, lá amanhava-se muitas canetas antigamente, agora já custa mais, já. Ah, amanhar. E as pessoas que o visitam ficam como eu, ficam a gostar, ficam... Se tem canetas, vai-me trazer logo no outro dia. Há pouquinho, em conversa, ou consigo, ou com a sua esposa, falaram em música. O senhor toca música? Eu agora por de velho. É, toco. Prato. Ah, é pratos, muito bom. Não, eu saí várias marchas, sim, por São João,
e estava vendo ensaiar a marcha. E pega os pratos e diz: homem, não percebo nada disso, mas principiei na brincadeira e acabou sério. E está a ser. E agora eles convidaram-me para sair numa marcha que estão fazendo outra vez agora para São João, para fazer uma gravação. E eu fui ensaiar e tocar, fazer a gravação. Ou já me cravaram, já fui a 3 procissões. E agora nunca mais para. Não só eu, se tiver força. Diga uma coisa, e o senhor gosta dessas festas e disso, não é? E o senhor faz parte da, ou já fez, ou faz, por parte da comissão lá do Império do Espírito Santo, ou como vocês chamam? Já fui da direção do Império ali da Cruz da Petela, onde o senhor passou, e da feiteira de baixo, o pé da igreja. Já, agora não é? Agora nunca mais, ele pôs no fim e ele veio foi com os pés. Eu também sei que o senhor tem uma dedicação muito grande aos seus colegas, os júniores, não é? Que outros conhecem por 60 mais e por aí. Pronto. O que é que o senhor faz concretamente em prol da sua freguesia? É, andei com a carrinha, juntando neles e pô-los, e não ganho nada. Sim, portanto, o senhor vai buscá-los a casa, leva-os para onde? Ali para uma escola, até aqui na Portela. Onde o senhor virou para aqui para a esquerda, sim, tinha mais direito para diante, via a escola. E o que é que fazem? Jogam as cartas, fazem ginástica e tudo. Ai, muitíssimo bem. E isso quantos dias por semana? Às vezes dois, outras vezes um. Muito bem. E a gente ia também para a piscina, lá para baixo, para a lagoa. As pessoas gostam? Gosto. Gosto. Faz bem a... Faz que eu não sei nadar e lá na piscina mete-me dentro da piscina. Muito bem. Eu acho que mais ou menos ficámos a conhecer um pouquinho da sua vida. Eu quero lhe agradecer o facto do senhor ter tirado do seu tempo, que eu estava com os seus amigos júniores, e para nos receber aqui assim na sua casa e mostrar a sua maravilhosa coleção. Eu vou-lhe pedir, se o senhor quiser, deixar ficar uma mensagem para todos nós. Olha, mas é... ter saúde e boa viagem, como os outros. Okay. Sr. Alfredo, muito obrigado uma vez mais pela sua atenção e eu sei que o senhor, que foi lá que nos conhecemos, já esteve na Ilha das Flores. Já estive lá 4 vezes. E uma vez que o senhor lá vá, vai ao telefone, bate-nos à porta que nós iremos recebê-lo. Sim, senhor. Muito obrigado, muitos parabéns pela sua coleção e prometo-lhe que eu vou ou trazer ou fazer chegar algumas coisas que eu não tenho importância para mim e que para si vai servir bastante. Muito obrigado, Sr. Alfredo. Nada.